dia, amigo telespectador. Sejam bem-vindos a mais um episódiozinho do programa que ainda não tem nome. Estamos aqui novamente na região de Barcelos, Amazonas, com o Jardelzinho. Estamos aqui na ponta da terra agora, acabamos de chegar aqui, viemos de Manaus. Chegamos aqui cedo, compramos um lanchinho que a gente vai subir bastante tempo de voadeira lá. Hoje a equipe é formada por Sidney Casonato, eu, Blue Ice, Rodrigo Mignoli, o Violento, o Ad. Bom dia, amigos telespectadores. A Anne não vai com nós, que ela acabou de falar que ela não vai subir com a gente, mas diz que tem um substituto à altura. O Sabá tá lá. Fala oi, Sabá. Aê, doutor. Vamos subir o Rio Cuyuni. O rio tá secando violentamente, comecinho da temporada, das primeiras semanas da temporada. E vamos ver o que acontece. Subiremos 6 dias de pesca. Se Deus quiser, vai abençoar uma pescaria boa para nós. Bora, amigo telespectador. Bora. Nossa senhora. Não, mas ele vai pegar, ele não sentiu a isca, não. Pegou. Ui, falei. Nossa senhora. Grande. Ai! Nossa, esse era bruto, hein? Só pela catada que ele deu na isca eu já senti já. Agora foi lá, mano. Meu Deus do céu, velho, que catada que. Olha lá, Bruno. Bora. Bora pra onde? Pra casa. Não! Tá bom. Não, só mais um arremesso, vai, Jarda. Calma. Tenha calma. Tem a noite inteira pra tomar banho. Último, vai. É, moçada, primeiro dia de pesca, hein? Primeiro dia de pesca não, hoje foi dia de navegação, mas encerrado. Chegamos aqui no barco do Jardel, ó. Agora tomar um banho de rio, descansar, que amanhã começa a pescaria efetiva. Perdi 2 peixes grandes, eu não tava com a GoPro ligada hoje, mas perdi 2 monstros. Tomou linha, fez a coisa toda. Mas infelizmente escapou, mas não dá de ser nada não, tá tudo bem. Começo de pescaria, vamos agora descansar, tomar um banhão e amanhã efetivamente começa a pesca. Bora, amigo telespectador. Bom dia, amigo telespectador. Estamos aqui ao lado da embarcação do Jardel, o professor tá ali. Nós. Primeiro dia oficial de pesca hoje. Estamos aqui mais ou menos concluindo a filmagem anterior, porque a GoPro acabou a bateria. Estamos aqui no primeiro dia oficial de pesca no Rio Cuyuni. Ontem navegamos aproximadamente umas 4 horas, Jardel. Direto? Mais umas 5 horas. O barco navegou durante a noite, enquanto a gente dormia. Estamos mais ou menos na metade do caminho até o repartimento, Jardel. Uhum. Isso mesmo. E hoje começar a pescar aqui na região médio Cuyuni. Jardelzinho, tá aí? Blue, nosso irmão. É nóis. Bom dia de pesca pra nós, molecada. Vamos! Bora. Vem, joga na esquerda dele. Pegou. Ferra, ferra. Recolhe rápido. Joga mais pra frente, Blue. Recolhe rápido. Joga lá na frente. Pegou assim, né? Joga lá, joga lá. Na esquerda de onde ele jogou. Caramba. Pegou a fêmea. Mas deixa eu dar uma olhada nessa carretilha sua aí. Segura aqui, Jardel, pra mim. Deixa eu ver. Olha o peixe, ó. Ferro aí. Tá enrolado na ponta da vara. Caralho, vai quebrar a vara.
saiu, né? Ô, Blue. Não é possível isso. Tá muito pertinho. É bitelo. Então pega o seu peixe aqui. Eu não acredito numa coisa dessa. Pega forte. Pega forte que o peixe é grande. Ah, eu não acredito nisso, Blue. Olha, bitelão de tudo. Rapaz! É uma lepa, eu falei pra você. Pô, caralho. Tá frição. Não, tá boa já, eu já soltei pra ele já. Mais que isso, ela vai patinar. Olha o tamanho! Pariu, velho! Calma aí, Bruno. Rapaz do céu! Oitentou? Oitentou, fá, não. Não, deu não. Setentina. Olha onde ele mandou. A baby face. Vai, Blue Ice! Mostra aqui, Jardim. Olha que peixão, velho. Nossa! Lindo, Jardim. É nóis. Olha aí, galera. Começamos bem o dia, hein? Vamos pegar o maior agora. Fala com nós, Bertinho. Uma passeada no bicho aí, Blue. Aê! Vamos pra vida, né, bichão? Nossa senhora! Ui. Que catada, cara! Eu não tava esperando. É uma borboleta, né? Borboleta. Show! Pode mandar. Nossa senhora! Tá mandando. Embaixo. Nossa, esse cera bruto, eu vi o amarelão dele. Para. Para que ele tá atrás, deixa ele vir. Mexe. Ó. Cadê o Gig? Nossa, era um amarelaço esse peixe. Manda mais uma lá com essa. Olha lá, ó. Ui, pegou. Nossa senhora. Não, mas aquele primeiro não era desse tamanho aqui, não. Pegou. Lá onde é um grandão. Aonde? Na frente. Nossa senhora! Logo lá perto dele, lá do lado dele. Da linha. Onde ele jogou, Ibu? Pegou. Nossa, que lepa, Blue do céu. Visgo, Blue. Que monstro. É grande, né? É grande, é enorme, é uma lepa. Deixa ele correr, Blue. Visgou bem. É uma lepa. É oitentão fácil. Ah, você tá brincando. Vai, né? Concentra aí, filho. É oitentão fácil. É monstro. Eu vi ele inteirinho pegando a isca. Só vi o vermelhão dele. É grande. É oitentão, sim, cara. Calma.
Marquinho, mais um com a conta, né? É nóis, filho. Segundo dia, não, primeiro dia de pesca aí, ó. Saiu mais um, monstrinho. Nóis. Passei no bicho aí, Lu. Pra soltar. Aê! Vai pra vida, filho, vai. Vai lá. Vai rápido. Não é possível um negócio desse, cara. Ui, vai ter uma onda atrás ali, hein? Tá atrás. Tá vendo lá? No meio aqui? É, no meio. Aí. Vai passar na cabeça dele. Pegou. Ai, ai, me largou no toco, cara. Joga o giro, joga o giro. No pé daquele troncão ali, eu vou arrancar um. Olha lá. Vamos lá, pegou. Uia. Uia. Pegou. Nervoso. Uia. Nossa, tem um grande, tem do, um lado. Grande do lado. Tem um grande do lado. Segura, segura o peixe, segura o peixe. Vai, vai. Trai rápido. Jogou muito lá, joga perto do peixe aqui. Vem, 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 vem. Pegou. Vem, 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 Humberto. Não é o grande, não. É grande. Olha a ondona atrás, joga lá, joga. Nossa, tinha um monstro na hora que pegou esse daí. O outro veio querendo comer ele tudo. Nossa! Batida seca, rapaz. É lobó isso aí? Será não, né? Fala, moçada. Primeira manhã concluída. Paramos aqui agora pra tomar um banho. Fala, Blue. Um banhinho pra refrescar, que o sol tá brabo. Blusão engatou já dois setenteiras. Eu ainda não encontrei nenhum grande. Perdi dois ontem. Mas há de ser nada. Daqui a pouco a gente pega mais. Pensa num dia maravilhoso. Olha as borboletinhas aí, ó. Agora eu vou tomar um banho porque ninguém é de ferro, né? Simbora. É. Solta o pistão, senão vai rasgar. Tá solto, solta, tá solto, solto, tá solto, tá solto. Esse é bruto. Ele tá do lado de lado, vamos lá. Calma, calma. Estica a linha, não tem a linha esticada. Tá no pau? Não, ele vai sair, ele vai sair. Posso muito não. Posso não porque eu sou 80. Não é tão grande não, Jardel.
Não é tão grande não. É um pacão. Casar esse peixe. Aí, moçadinha. Olha o bichão aqui, ó. Primeiro dia de pesca. Saiu na Vaprax. Molongozão aqui. Saiu na Vaprax aqui no molongozão. Olha aqui. Animal bonito. Vamos ver a cara dele. Vou mostrar a cara dele pra vocês aí, ó. Aí, ó. Olha o bichão aí, ó. Tô com na areia sul do rio Cuiuni. Aí. Coisa mais linda, ó. Com Deus. Bonito. Joga. Aí. Cara, ele é grande. Ferra. Tá ferrado. Baixa a vara, solta a pistão, solta a pistão. Joga lá, Bruno. É grande, né? É grande. Traz rápido, Bruno. É bruto. Aí, Bruno. Tá vendo, hein? Joga lá bem fino mesmo. Aí, vem. Mais na direita um pouquinho. Aí, tá passando muito. Deu bom. É bitelão, né? É grande. Eu não vi a cara dele ainda. Nossa senhora. Calma. É uma seta. É o meu oitentão aí, ó. Tá lá, Jardel? Tá lá, Jardel. Ô, louco, velho. Olha o tamanho dessa cepa, Jardel do céu, velho. Oi, tentou, bebê? Aí, moçada. Fim de tarde do primeiro dia de pesca. Eis que surge a marreta do rio Cuiuni. Olha aqui, ó. Que peixe espetacular. Deu 18 libras, 82 centímetros. Olha o tamanho desse animal. Olha que coisa mais linda do mundo. Que peixe. Tocou na areia sul. Puro. É que eu vou mostrar a carona dele pra vocês aí, ó. Aí. A carona do bicho aqui, ó. A lepa. Vamos soltar o animal aqui, ele tá cansado. É a hora que você quiser, meu filho. Foi lá. Valeu, Jardel.